tunataka kushiriki kwa mambo ya wangu ya kutenda mami kwa tije kugeza kuimba Ahora sí, se puede dar.
monte de gente. Vai. Na polícia nacional. Vai comer com o dinheiro na baza. Morar em casa. Parece, né? É uma desculpa. A mais segura a bolsa. É uma montanha na bolsa. A mais chama, chama. Ora, Rony da Sera, até de cá. Ora, me comer um zé. Jean-Claude. Não, mas eu vou estar com a boca. Nenhum mofiro, azifa, xixá. Nenhum cometiza, tia, nem. Tia, sol. Mochilha, tia, nereiro. Gana Emma lebayinga na kuri gahunda ya tukisuza ditu kuzituza tukwata wata na sasa Na mbele mjema ile watu yemo